helicóptero. Já tem um lado da bola na altura. Tá voltando um cabo lá em cima. Ó. Aí arrebentou. Eu fui, cheguei na hora lá com o pé de cabra lá. Na frente tem dois. Na frente tem dois. Todos dois mortos. Não, não tá, até desmaiado. E atrás? Atrás não tem como chegar lá. Escorregou? Eu vi, você caiu na água? Tô escorregando muito, não tem como chegar lá. Chegar lá, ó. Como é que faz isso aí, ó? Mete o machado? E daí? Não tem ninguém falando lá dentro, não? Tem não, é. O menino aí abriu a porta, não saiu, não desceu. Quem não deixou? Não tem como abrir, não, velho. Mas tocar ela, ela abre.